O que faz um professor além de dar aulas? A primeira tarefa de um professor é ler o plano de curso, o programa, a ementa e os materiais de referência de sua disciplina. A segunda tarefa é obter junto aos pedagogos e colegas informações relevantes sobre a escola e a sua rotina, as possibilidades de codocência e atuações interdisciplinares. E tem mais! O professor usa instrumentos de pesquisa sobre o perfil da turma e faz avaliações diagnósticas. Analisa os tópicos da ementa e do programa e seleciona materiais para os alunos usando referências atualizadas e adequadas ao seu perfil. Elabora estratégias para o aprendizado pensando passo a passo o roteiro do seu curso, planejando as interações no processo de comunicação, socialização e trocas de saberes sob a sua regência. Cria mapa de orientação ao curso e realiza a configuração da sala no AVA, observando os recursos, estratégias e materiais que serão necessários à implementação das ações planejadas. Escreve os textos orientadores das ações dos discentes no curso e textos didáticos, provas, roteiros de aulas, tutoriais e muito mais. Configura o AVA de modo que reflita seu mapa e plano de curso e seja uma interface clara de orientação ao aluno. Filma, grava tela, edita aulas, podcasts, apresentações, exercícios e quadros virtuais, colaborando a sua produção audiovisual de apoio às suas aulas. Ufa! Agora vou trabalhar. Hora dos encontros síncronos, dialogados com os alunos. Enfim, a aula. Depois disso, só falta editar e disponibilizar a aula síncrona para os alunos faltosos, ler, corrigir e avaliar as produções dos alunos e responder suas perguntas diariamente nos fóruns de dúvidas, avaliar continuamente os processos, replanejar e reorientar quando necessário para o alcance de todos os objetivos pedagógicos. Seja mais compreensivo e solidário e respeite o trabalho dos professores. Lute para que eles sejam bem remunerados em todas as etapas e não apenas nas suas horas-aula. E feliz Dia dos Professores para todos vocês, meus colegas. Um abraço a todos e até mais.